Hoje é um dia muito legal porque nós vamos levar vocês para conhecer de perto um dos maiores clássicos da história do APC. Hoje é dia de falarmos de Mercedes SLS AMG. Sim, o primeiro produto exclusivamente feito in-house pela AMG, desenvolvido de para-choque a para-choque. Bom, por onde que a gente começa essa história? O SLS AMG é um daqueles carros que presta uma homenagem a um clássico da indústria automobilística. No caso, nós estamos falando da primeira asa de gaivota, ali de meados da década de 50. Para muitos, a 300 SL Gullwing foi o primeiro supercarro da história. Então, como final dos anos 2010 a gente estava entrando numa era de realmente prestar homenagens a carros do passado, o SLS é, na minha humilde opinião, uma das releituras mais bonitas, mais sábias de um modelo clássico. SLS, muitos acham que é um carro GT puramente, mas na realidade ele é um carro de motor central. A melhor forma de explicar isso para vocês, e vocês estão vendo aí na tela, é justamente a posição do motor. Vocês vão ver que ele fica exatamente a grande parte, 70, 80% dele, para trás do eixo dianteiro, tá? E como um bom GT, você senta atrás do motor. Porém, entretanto, vírgula, esse é um carro que carrega apenas dois ocupantes. Vocês podem ver que não tem espaço para ninguém que vai lá, ali atrás. Na época que o SLS foi lançado, meus amigos, ele foi o carro com o motor aspirado mais forte do mundo produzido em série. Para vocês terem uma noção da dimensão, o que a gente tem ali de baixo é o lendário 6.2 V8 aspiradão da Mercedes, mas não é exatamente aquele motor que vocês aprenderam com o C63 lançado em 2008. Nós estamos falando aqui no caso do M159. Principais diferenças desse motor para um motor que está debaixo de uma C63. Lá no coração da coisa a gente tem pistões e bielas diferenciados, como aqueles que vinham na C63 P30. Toda a parte de válvulas, a parte de cima do motor, ela é bem distinta. Além disso, toda a parte de admissão dos filtros de ar também é bem diferenciada. Mas o ponto central está no sistema de lubrificação. Diferentemente dos outros modelos Mercedes-Benz com esse V8 aspirado, o M159 ele tem uma lubrificação por cárter seco, ou seja, o óleo não fica naquela piscina embaixo do cárter, ele fica num reservatório separado e são duas bombas de óleo que trabalham isso tudo. Qual que é a importância disso para você que compra, que dirige um carro desse? Simplesmente que o motor fica numa posição muito mais baixa do que num sistema convencional. Resultado da obra de arte é, o SLS, ele rende, na versão normal, 571 cavalos para basicamente 64, 65 kg de torque. A única opção de câmbio para o SLS foi uma caixa de dupla embreagem de 7 marchas da Getrag, exatamente a mesma que nós víamos lá na Ferrari 458 da época, obviamente com todo o software, todo o tune, toda a calibragem feita pela Mercedes-Benz, tá? 0 a 100 km por hora declarado para Mercedes-Benz para esse carro, na casa de 3,8 segundos, velocidade máxima oficial de 315 km horários, tá? Mas se você sempre se perguntou quanto que será que custa o seguro de um clássico moderno como esse, que o valor já está bem descolado, por exemplo, de qualquer Fipe. Nessa tela vocês podem ver a cobertura feita pelos nossos amigos da Franqueira Corretora de Seguros, a corretora especializada em automóveis premium do Brasil. Nessa hora que você quer ter um brinquedo desse, a coisa mais importante é você ter um corretor que saiba o traquejo, que saiba lidar com automóveis premium. Agora chegou a hora de eu levar vocês lá para dentro para vocês verem como é que é a história a bordo do SLS. Que é uma das coisas mais emblemáticas é você entrar, abrir essa porta e fechar ela. Um dos traços mais característicos do SLS é justamente as portas asas de gaivota, né? E bom, apesar do design atemporal maravilhoso, é uma coisa se levar em conta o quanto que a cabine fica apertada. Tem 1,87m, não sei se vocês conseguem ver aí. Eu vou virar para apontar. Como vocês podem ver, o banco está numa posição que eu dirigiria, tá? E não está sobrando muito espaço para minha cabeça aqui, né? Mas vamos lá. Quando a bateria do carro fica baixa, ou melhor, quando a bateria da chave fica baixa, você acaba tendo que utilizar aqui, né? Tem um botão clássico Mercedes aqui, um bocal, que você pode, quando a bateria da chave está perfeita, ligá-la aqui, né? Mas é bem legal a instrumentação. Ah, e o ronco desse M159 da Mercedes, viu? Que motor! Em termos de qualidade de construção interna, o carro é extremamente bem
construído, né? Como vocês podem ver, toda a parte de colunas e tetos é revestido em alcântara ou alcantara. Todo painel, revestimento em couro. Esse carro tem uma coisa de muito bom gosto, um parabéns ao proprietário, que é esse volante. A maioria das SLS vieram com o volante todo revestido em couro. Esse não, tá com a base do volante e inferior e superior em fibra de carbono, né? É maravilhoso, maravilhoso. Vamos respeitar, o carro acabou de ser ligado, não vamos acelerá-lo. Mas bom, aqui dos botões, o que, que a gente tem, né? Quando a gente olha. Bom, quando a bateria da chave está no momento certo, basta ela ser de presença, pisou no freio, você liga. Modos de condução do SLS, você tem o Comfort, Sport e o Sport Plus, né? E obviamente que você tem o modo manual para as trocas de marcha. Uma das coisas mais discutidas na história da SLS é o seguinte, né? Vamos falar de câmbio. Câmbio, dupla embreagem da Getrag. Na época era muito falado, inclusive, que esse câmbio era exatamente o mesmo câmbio que estava a bordo da 458 Itália. E como pode, na hora do funcionamento, eles serem tão diferentes, né? CLS, meus amigos, tem a calibragem, o software exclusivo da Mercedes-Benz, que é bem diferente da calibragem que a própria Ferrari faz, né? Qual que é o resultado disso que as pessoas criticam um pouco, né? Que realmente, esse câmbio, se você deixar ele operar sozinho, sem intervenções manuais, ele é muito rápido, como melhor dupla embreagem lá de 2010 e 2011, né? Mas na hora da interação com as borboletas, o ideal é você, por exemplo, quando você estiver aqui na banda do RPM, aqui ó, chegou no 6 e pouquinho, borboleta da direita para subir marcha, se você deixar bater ali no conta-giros, no limite, ela vai dar aquela sacolejada. Eu já tive experiência com esse carro, e o que eu vou dizer? Ele é um dos poucos carros na história que eu digo que ele é perfeito dentro das suas imperfeições, tá? Ele é um carro bravo de direção, apesar do comportamento GT dele, eu acho o SLS uma traseira muito viva mesmo, tá? Qualquer contato mais agressivo com o acelerador, a traseira vem passear mesmo, tá? E ao mesmo tempo ele é um carro que ele é muito comprido de capô. Vocês estão tendo a visibilidade externa aí que a gente tem quando a gente está dirigindo o carro. Como vocês podem ver, enxergar onde termina o carro é bem complicado. E a visibilidade do espaço traseiro ali, do quanto que tem de carroceria para trás, também não é o carro mais assim fácil, né, de, em termos de dimensões. Você compara, por exemplo, com o 911, o 911 tem a praticidade de um hatchback, enquanto isso aqui realmente ele é um super carro, tá? Mas tem uma coisa que você pode fazer para aprimorar demais o teu feeling, tua sensação a bordo do SLS, que é fazer o remap de câmbio da Black Series. E aí sim você vai ter um câmbio muito mais na sua mão, muito mais amigável a trocas manuais. Aonde que eu digo que eu experimentei isso? Há muitos anos atrás um amigo meu tinha uma dessas com aquele remap de câmbio e simplesmente mudava o carro, tá? Os bancos, meus amigos, como eu disse, você tem um opcional na época do Performance Package para esse carro que te dava banco semi-concha, te dava em alguns casos um design diferenciado de rodas e te dava freios de cerâmica, apesar do powertrain permanecer o mesmo. Belíssimo Metallica rodando, hein? Que bom gosto, meu Deus do céu! Carro certo, som certo. Mas esse carro não, esse carro ele está na configuração mais standard, exceção ao volante com acabamento de fibra de carbono. Esses são os bancos tradicionais da SLS. O que posso dizer para vocês, gente? É um banco bem típico MG dessa época. É aquela espuma um pouquinho mais firme, mas não é vulgar, é confortável. O maior desafio mesmo a bordo do SLS é para as pessoas que são um pouco mais baixas. E obviamente tem um outro aspecto intrigante que é entrar e sair do carro. Eu vou botar um insert aí para vocês verem por quê. Como esse carro tem um chassi meio de monocoque mesmo, quando a gente abre, como vocês podem ver, tem meio que uma piscininha aqui dentro para você entrar, meio que uma banheira. Então assim, você tem que ter um jeito meio clássico de entrar. Primeiro você entra de lado, depois você puxa suas pernas para dentro. Na época, integrantes do sexo feminino se incomodavam muito, né? Especialmente se estivessem usando saia, porque era uma visão meio de tudo demais que estava acontecendo, né? Tá bom, vamos lá para fora. Isso foi o SLS por dentro. Parte de instrumentação toda bem típica Mercedes-Benz da época, né? De final, meados ali de 2010, 2011. Então nada muito a mostrar aqui. SLS é um carro, meus amigos, que ele pesa basicamente 1.640 kg. Não é um carro exatamente peso-pena. Por ser um carro apenas tração traseira, ele acaba se tornando um pouquinho mais pesado. Os principais concorrentes desse carro na época, podemos citar Ferrari 458 Italia,
Lamborghini Gallardo LP560-4, Porsche 911 Turbo da geração 997-2. Tá? Temos versões radicais, acima desse carro nós tínhamos a SLS Black Series, uma versão mais apimentada, mais focada do carro, no caso com 110 kg a menos, com peso ali na casa dos 1.520 kg, 0 a 100 já caía para 3,2 segundos, um outro animal completamente diferenciado, um mapa de câmbio exclusivo para ela, para dar mais agilidade, para dar mais vigor para o carro, para deixar o carro mais na mão, calibragem nova de suspensão, calibragem nova de freio, inclusive mais grip mecânico. O Black Series, ele é um carro mais largo, com mais grip mecânico que o SLS normal. Outra versão notória que nós vimos, a SLS completamente elétrica, que também fez muita escola, um carro muito pesado para a época. E uma edição limitada que nós temos aqui no Brasil também é a SLS com a pintura Desert Gold. Uma única unidade, na época com pigmentação de ouro, tá? O que mais que eu posso contar para vocês? De opcionais, esse carro ele vinha com um pacote bem completo quando ele chegou aqui em 2010. Você podia optar pelo pacote Performance. O pacote Performance, basicamente, ele te daria bancos concha, freios de cerâmica, tá? E alguns outros detalhes pela carroceria. Mas o ponto é, o carro em termos de powertrain continuava sendo basicamente o mesmo. Design de rodas. A SLS veio essencialmente com dois desenhos para o Brasil. A mais normal, que é dessas duas que vocês estão vendo aqui na Mox Boys. Quando esse carro chegou, eu fui convidado para estar presente na festa do lançamento. Esse é um carro que, em termos de feeling, eu digo que ele é um carro perfeito em todas as suas imperfeições. Porque ele é um carro arisco, bravo, com traseira solta. Você não tem uma ótima visibilidade externa, mas é um carro charmoso, é um carro bonito e, sem sombra de dúvidas, na minha opinião, um carro que já entrou para a história do automóvel como uma das melhores releituras de um clássico. Na época, 2010, um carro desse costumava custar 0 km na casa dos 650 mil reais. Hoje, prefiro não comentar, mas a realidade é que algumas unidades, especialmente as aqui do Brasil, que as pessoas têm a questão de ter o carro, usar menos, foram inclusive exportadas para a Europa e para os Estados Unidos. Hoje, a maioria dos carros do Brasil são essencialmente entre os anos de 2011 até 2012, tá? Mas no mundo a SLS ficou em produção até 2014, sendo lançada como no modelo 2015. Novamente, isso tudo não seria nada, porque hoje, se nós estamos aqui dando esse beabá para vocês de como é que é o SLS, a gente deve muito ao Mox Boys. Vem para cá, Thiago, capitão. Tudo bom? Maravilha. Lembrando a todos vocês que essa é uma época de muita saúde para todos vocês. A gente está vivendo tempo de corona e nada mais natural, inclusive, que você aproveitar a sua ocasião com o carro parado na garagem para você fazer uma higienização, para deixar o carro tinindo, para eliminar qualquer questão, certo? Certo. Conta um pouquinho para o pessoal que está nos assistindo. Mas o que nós fizemos nesse carro, Thiagão? Aproveitando que você falou do carro parado, o pessoal em casa, né? Esse foi um dos exemplos. Esse carro a gente mandou a plataforma buscar. Fechamos um trabalho grande aí com ele, né? Foi a gente fechou aqui um full detail nesse carro, né? Então a parte de chassi, toda a parte de suspensão, motor, interior, parte de polimento, foi tudo tratado. Aqui a gente fez um polimento técnico com o nosso carro-chefe aí, o revestimento cerâmico. E entre outras coisinhas, né? A gente passou também, deu uma polida nas rodas, então foi um serviço aí bem, bem grande. Então o carro deu uma bela levantada, chegou um pouquinho opaco para nós, né? Era um desejo aí do proprietário dar essa levantada, e aí conseguimos aí conciliar nesse tempo de quarentena. É, meus amigos, é o que a gente sempre fala, a missão do nosso programa é justamente trazer para todos vocês que nos assistem todas as respostas a dúvidas, inquietações e inseguranças que vocês podem ter. Quando a gente fala do assunto detalhamento e estética automotiva, a gente tem muito carinho em poder sentar aqui e recomendar o trabalho da Mox Boys. E eu quero saber a opinião de vocês. Deixa aí no comentário dos vídeos, eu quero realmente saber o que vocês acham. Vamos produzir mais, vamos fazer mais, porque a questão é a seguinte, tem tanto carro bacana passando por aqui sempre, porque realmente é o tipo de carinho, de zelo, que quem gosta de carro tem que fazer. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar o like para nós. Se nos conheceu agora pela primeira vez, nossa, podia ser assim, né, também, conheceu agora pela primeira vez, se inscreva no nosso canal. E bom, se vocês chegaram até essa tela final, aqui vocês podem ver a playlist com todos os conteúdos que a gente tem feito sobre o tema estética e detalhamento automotivo com os nossos amigos da Mox Boys.